original rap cearense, bandeira de força, me resgatou daquela vida de Sodoma e Gomorra. E aí, rapaziada, muito prazer novamente em Fortaleza aí. Tamo aí com o trabalho que eu acabei de ganhar no Mano Ala. Firmeza, correria tem que ser essa mesmo, tem que correr independente, compadre. Muita boa sorte pra você. Falou que Jesus ilumina o seu caminho e que você consiga alcançar seus objetivos. Pode crer, o hip-hop não para, o rap é a veia, daquele jeito. Valeu. Valeu, rei, é nóis. Original rap cearense, bandeira de força, me resgatou daquela vida de Sodoma e Gomorra.